Bem-vindo à Fórmula 1. Estamos aqui ao vivo no circuito Gilles Villeneuve, em Montreal. As equipes fazem os últimos preparativos antes da sessão de treino de hoje. Em 1999, o muro da pista externa, situado na última curva da volta, foi o fim da corrida para três campeões mundiais: Damon Hill, Michael Schumacher e Jacques Villeneuve. Desde então, o muro ficou conhecido pelos fãs de todo o mundo como o infame Muro dos Campeões. As curvas mais famosas dessa pista são, sem dúvida, as curvas 13 e 14. Uma rápida sessão de chicane em que os pilotos usam bastante a zebra e chegam muito perto do muro. Mas se o piloto atingir a zebra com muita força, pode ser o fim da corrida para ele. Muitos pilotos erram na entrada da 13 e usam a área de escape para evitar o muro. Force tanto o carro por enquanto, a pista ainda está verde.
Tenta pegar leve nas primeiras voltas. We'll be right back.
boxes no fim dessa volta. Os reparos no carro nos deixaram um pouco para trás. We'll be right back.
se a situação mudar. Uma olhada rápida na classificação ao final da sessão. Estes são os três primeiros: Uma Williams, Rosberg e Sebastian Vettel. Vamos ver como as equipes vão aproveitar os tempos deste treino para trabalhar durante o fim de semana. Voltamos logo com muito mais ação da Fórmula 1.
Atenção, pessoal, liberem a garagem. O carro está pronto para sair. Thank you.
Agora que todos os carros cruzaram a linha de chegada, confira de novo os três primeiros. Uma Williams, Hamilton e Nico Rosberg. E com isso terminamos um treino interessante. Vamos torcer para ver mais emoção durante o fim de semana. Todos prontos. Ok, vamos lá.
Desperdiçamos muito tempo consertando as avarias do carro.
Foi um treino interessante. Vamos lembrar os três primeiros que são Uma Williams, Vettel e Nico Rosberg. Obrigado por acompanhar o treino livre conosco hoje. Voltamos em breve com mais emoções da Fórmula 1. Aqui é Emma. Discutiram seus objetivos de classificação na reunião do conselho essa manhã. Veja o que esperar. Espero que estejam prontos para uma empolgante sessão de classificação. As equipes estão fazendo os últimos acertos aqui no Canadá. Tradicionalmente, quando se trata de conseguir a volta mais rápida na pista, o negócio é aproveitar a velocidade máxima. Será que basta tirar o máximo de pressão aerodinâmica possível, segurar nas curvas e pisar fundo nas retas? O máximo de velocidade é algo que os pilotos vão buscar aqui. Presumindo que o carro esteja relativamente preparado para o restante da volta, é provável que o piloto ganhe um tempo nas retas. Se o piloto estiver muito mais lento, terá dificuldade nas ultrapassagens. Sossegamos depois da empolgação do treino de classificação. Vamos ver os três primeiros. Uma Williams, Vettel e Kimi Raikkonen. O grid está pronto. Agora só falta a corrida. Voltamos amanhã para acompanhar toda a emoção. Até lá. Tchau, tchau.
Oi, como você tá? Tem informações sobre os objetivos para a corrida. Lembre-se bem delas. Aqui da cabine, vejo uma plateia enorme, empolgada, esperando ansiosamente mais uma corrida memorável. Lewis Hamilton conquistou sua primeira vitória aqui em 2007. E Jenson Button saiu do último lugar para buscar a vitória em 2011. Não falta emoção aqui no Grande Prêmio do Canadá. Se quer velocidade pura, veio ao lugar certo neste final de semana, pois este circuito de 4,35 quilômetros é percorrido com potência total em 59% do trajeto, com uma velocidade máxima de 33 km por hora antes da última chicane. Mas essa velocidade requer disciplina e há vários muros próximos para punir os pilotos que pesarem demais o pé direito. Esta pista no Canadá é uma das favoritas, tanto da torcida quanto dos pilotos. Já nos acostumamos a ver o inesperado acontecer aqui. E comigo hoje, para curtir tudo isso, está o Anthony Davidson. Não consigo pensar em nenhum outro lugar que provoque com tanta frequência toda a emoção em final de corrida que costuma acontecer aqui. É claro que, perto do fim do Grande Prêmio, os freios estão desgastados. Talvez o tempo mude. Então é preciso continuar brigando pelas posições até a última curva. Você mandou bem e conseguiu a pole, mas o trabalho ainda não terminou. Tente pegar o traçado por dentro logo na largada. Antes da largada, vamos lembrar o treino de classificação de ontem e ver o grid de largada. Temos uma Williams na pole com o Sebastian Vettel largando ao lado. Percorrendo o restante do grid, temos Raikkonen, Rosberg, Lewis Hamilton e Ricardo, Verstappen, Pérez, Hülkenberg e Felipe Massa. Grosjean, Alonso, Carlos Sainz e Button, Kvyat, Wehrlein, Rio Harianto e Esteban Gutierrez, Ericsson e Nasser, Kevin Magnussen e Julian Palmer fecha o grid. Com os preparativos quase terminados, vamos para a pista. Thank you.
deixaremos você informado sobre qualquer mudança na previsão do tempo. A diferença de tempo para seu companheiro é de 12,0 segundos. Thank you.
queremos acabar a corrida com eles.
Um trabalho brilhante da Williams hoje. Uma vitória fantástica. Anthony Davidson, o que você acha que fez a diferença hoje? A diferença foi na estratégia. Vimos que eles fizeram muito trabalho no boxe para otimizar cada trecho de corrida e aproveitar ao máximo os pneus. Isso destaca o quanto esse esporte é de equipe. Mas vamos dar crédito ao piloto também. Não adianta tudo funcionar direito nos bastidores sem alguém de talento no volante. E agora estou vendo os pilotos saindo para vir ao pódio. Foi um desempenho sublime da equipe, resultado de muito trabalho duro. A Williams é a vencedora hoje. Depois desta etapa do Campeonato Mundial, as coisas estão assim na tabela dos pilotos. Depois desse grande prêmio, temos um novo líder na tabela do campeonato. Agora eu quero lhe perguntar, Anthony Davidson, para você, quem foi o piloto do dia? Ah, tem que ser o Roman Grosjean. Ele estava em outro nível hoje. Impressionante. Agora vamos ver a classificação dos construtores. Temos uma queda de desempenho para a líder do campeonato. A vantagem dela sofreu um golpe tanto. Enquanto isso, a Force India trabalhou bem neste fim de semana e subiu de posição. Haverá muitas voltas e reviravoltas nesta temporada. Espero que vocês estejam conosco na próxima corrida para ver quem sairá vencedor.
Agora vamos ver a classificação dos pilotos. Teve mudança de líder na ponta da tabela depois de um desempenho sensacional. Então, Anthony Davidson, quem foi o piloto de destaque do dia? Veja como o Romain Grosjean terminou a corrida em relação à largada. Foi um belo desempenho. Então, para mim, o piloto do dia foi ele. Vamos ver como está a disputa dos construtores. A vantagem da líder encolheu depois de um fim de semana bom para a concorrência. Enquanto isso, a Force India trabalhou bem neste fim de semana e subiu de posição. Bom, que fim de semana! Juntem-se a nós da próxima vez para outra prova emocionante desta temporada de Fórmula 1. Oi, aqui é Emma. Tive uma reunião com alguns dos executivos hoje para falar do seu progresso. Resumindo, eles estão contentes. Continue assim.